Vamos nós, eu e o Roblox. Já tinha saudades de jogar contigo, Roblox, fogo. Isto é só trabalho, só trabalho, só situações pessoais. A gente nem tem um tempinho para nós. Ó. A gente está aqui a começar a grande conversa e a jogar ao mesmo tempo, que é duas coisas que a gente gosta de fazer. Pá, e fogo. À conta de tudo, né? À conta de tudo. Oi? Oi? Estávamos aqui então a chegar à aldeia medieval. Meu amigo, lembra-me das teclas, faz favor, que eu. Estou a ver também, olha. B agacha-se. X é o dodge. Y não sei. Não faz nada. Quando a gente morrer, Ora, Magicastle. sprint a carregar no analógico esquerdo. Ah, pois é só carregar uma vez e ele depois está sempre a É. correr. Não precisa estar a. Eu também percebi isso. Analógico direito é para te focares no teu colega. Ah, estás gordo. Então, por aí. Só que a mim não fazia falta nenhum. Mesmo, né? Ei, como é que fizeste É. isso? Sprint e depois agachas-te. Ah, já percebi. É, à cova. Hello there! Olha, é da Lego isto, bro. Lego, parece. Não parece? Wow. You and Rose built all of this? We sure did. It's not bad, Cody. Not bad. Altamente isto, não é? Oh, wow! You built a train track too. Oh yeah. And it's got the best views. Vamos experimentar isto. Este pássaro estrela. Squeeze the Aperta o bird. pássaro para fazê-lo cantar. Vamos lá. My bird's gonna win. Whatever, my bird is better than your bird. Well, my bird is cuter. Squawk, squawk! Ah, ok. Well done, birdie. Cool. Oh, we got this bird. Here you go. I'm starting to get this music. Easy. Nice. Bring it home. Fogo, meu. Great teamwork, Fiquei-me todo agora no fim. Levei uma porrada, meu. Muito bom, muito bom. Já tinha saudades de fazer estas merdas contigo, Roblox. Ora bem. O bolo que eu destruí no fim da última live. Hold on. Que é isso? Onde é que estás? Oi? No way. Oh, veio. All right, buddy, let's get you out. Ele ficou preso aqui outra vez. Oh, Agora are you fica ali. serious? Let's try this again. Ei, a sério, Não não. dá, não dá. Mas vamos estar sempre perdidos. Coitado do homem. Stupid glue guns! É, já Esquece. estou a ver. Não, não. Ora bem, meu caro, tu tens aqui um belo de um castelo. Mas eu não percebo muito bem. Espera aí que tem aqui uma escada. Por onde é que a gente tem que ir? Vamos seguir, vamos até à torre principal. Vamos por aqui. Agora vamos seguir aqui o comboio, não? Cheguei por aí, vamos lá. Isto não tem indicadores nem nada, é mesmo para um gajo explorar. Altamente, mano. O que é isto? Alto? The gate's locked, but there's got to be a way in. There's the castle gate. Up there. So, we've got this big crane here. I'm sure it could be useful for this gate. Ok, Ah, eu estou a baixar isto. estás a baixar isto. E dá para subir também. Olha, apanhei aqui. Será que é para destruir os gates? Pô, dá para destruir esta torre, digo eu. I'm going for a strike with this baby. Ou E seja, agora?
aqui o portão. Hey May, I got an idea. Let's go bowling. Well, the most polite thing to do is knock on the front door. Ah, agora vamos pegar nisto. Anda aqui. Vamos para trás. Agora deixamos para trás e para a frente. Para a frente. Trás. Para a frente. Boa. Vamos abrir isto. One more. Já está. Wait, we're not here to cause trouble. Yeah, we're just here to see the elephant. Mm-hmm. Para matar a rainha. Pois é. How dare you insult Cutie the Third, Queen of the Magic Cutie the Earth. Third. In short, Her Majesty. Oh, yes, we mean Her Majesty. Can you take us to her? It's kind of urgent. The Queen does not grant audience with peasants. Peasants? Whoa, back up. Who are you calling peasants there, buddy? Okay, I built this castle. All right, I even came up with the name Magic Castle. So if it wasn't for me, you wouldn't okay, even be... behave! Excuse my underling, ma'am. Underling? Underling, yes. We are messengers from a land far, far away. We come with a very important letter for Her Majesty. Hand it over. Oh, well, Adele. We need to see Her Majesty in person. Why? Because they want to kill the queen. What? No! Do you speak the truth? Of course! I never lie. I'm Dr. Hakim, Book of Truth. Oh. At your majesty's service, Cutie Elephant the Third, Queen of the Magic Castle. Just stop sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying. Oh, yeah? Then why don't you show the letter to Her Majesty, huh? Well, maybe I will. Okay, so the thing with the letter is it's kind of complex. Aha! Exactly. Because there is no letter. Case closed. Oh, bring them in. Tinha piada, meu. Mom. Ter mesmo piada. Hey May, you okay? Oh, not been this great in years. Oh. As sanitas têm mesmo piada. Why did you build prison cells? Well, because all castles have prison cells. Sorry. Make up the rules. Hey, eu divirto-me mesmo com este jogo. Anyone hear us? Hello? Hello? Well, lucky for us, you're not the engineer in the family. Do you mind? What are you doing? I built that. You're a cheater. It has no pipes. Yeah? It's a toy castle. Toys don't go to the bathroom. É verdade. Olha, gordo. Oh, I really should have skipped those beans. Hurry up! I can't! Altamente. Ei, está altamente, meu. Pô, que pormenor. Ok, so you built this place. Where to now? Just turn right here. Gods! Over here, quick! Come on! São os guardas mais queridos que a gente já viu. Tão fofinhos. Para correr aos saltinhos. Aí é alguém. Whoa, ice orbs! May, I have cool magician powers! And I have fire! Wow! Whoa! Like I said, a magic castle. Cody, let's get ready. Ei, altamente, meu. Olha, eu vou ser... O Rui Gelo. Espera aí, espera aí. Parece... X. B é AOE. E A é Rush. Ok, o X é bater normal. Isso é normal?
Yeah. Já está ali mas. Aí está. O Y, não sei o que é que faz, mas é o rage, é o tipo special. Quando encher a barra. Yeah. Deixa-me só encher, que é para eu ver o que é que acontece. Agora quero saber, não é? Já que vamos jogar. Aí está. Espera aí, deixa-me ver o Y. Deixa-me ver o Y. Viste? Olha o meu. Eu vou já com ela cheia que vai ser preciso. Yes. Altamente. I'm ready. Ready as you are. Entendeu? Vamos. Oh, you can't stop me, Gates. Nice one. Now let me through. Ah. Ok, os mágicos podem fazer teleporte. Nice. Oh, porra. Now watch me. Parece tu. Dá para subir. Oi? Cancela. Clica no A. Desculpa lá que eu ainda estou a aprender, meu. Porra. Yeah. Não leves a mal. Espera aí, deixa-me basculhar. Olha, não consegues fazer aqui um tal. Ah, são as nossas células. Ah, já, isto foi onde nós viemos. Ah, yeah, esquece. Vamos então aqui dar cabo desses gajos. Vamos lá. Tem aí uma cena, Y, para ti. É o último. Ah. Cuidado. Ui, não tinha visto. Vais ter que os matar, meu. Pois vou. Eu aproveitei enquanto carregava, estás a ver? Yeah. E agora como é que é? Deixa eu ver. Tu consegues fazer sprint, não? No A? Yeah. Altamente. Agora segura tu nisto. Agora seguro eu. Segura-se na ponte. Exatamente. Oh. Noob! Agora eu congelo a lava, peraí. É isso, está tão fixe, gente. Estou a adorar isto. Oh. Ui, ela vai. Yeah. Ela vai derreter. Temos de ser rápidos. Eu vou esperar que tu faças as cenas e vou atrás de ti. Bota. Ei, jogaste bem. Ui, olha aqui os gajos. O teu é o verde, não te esqueças, eu sou o azul. Yeah. Assim facilita mais. Ui, ui, ui. You're not the only magic user. There's only room for one, poor magician. Gear up, mate. Give it help. Caralho, mandou-me lá embaixo, meu. Ui, estão aqui as. Vou levar uma coça. Eu aí não consigo fazer nada. Não faz mal, faço eu. Acho que já está. Já. Yeah. Boa. É altamente, gente. Isto é tão lindo, meu. Eu vou curtir a brava, meu. Ah, deixa eu tratar esse aqui. Aí atrás. Ui. Já está? Já. Agora, deitar aqui esta parede abaixo. Ui, olha ali aqueles. Já. Já aguenta que eu caí à lava feito burro. Já está. Agora já estou a habituar-me.
Tudo que estão dá a ver. Pô, está muito bom, meu, ó, gente. Ok, devemos esconder-nos ali naquela cena. Isto agora faz lembrar um diabo. É, não é? É. Vamos ali àquela porta primeiro? Espera aí que eu já vou. Eu vim destruir tudo, meu. Já está. A gente aproveita, sabes como é que é? Tem aqui mais umas cenas. E temos aqui mais umas ceninhas também. Mais inimigos. Ah, está limpo. Oi, não. Eu vou ter que andar atrás de ti. Coladinho a mim, sim, agora. Sim, eu agora é o pronto, tu fores é o bom. Oi. Aí eu posso recongelar as coisas. Na boa. Vamos para aqui. Opa. Oi, caí. Não caí. Já estou aí, Já está. Acho que eu ainda estou agora a habituar-me. O A faz um dash, estás a perceber? Agora deixa-me lá ver como é que vamos fazer isto. É como quiseres, eu vou atrás de ti só. Eu não posso fazer nada. A gente até safa-se bem. Para já. Eu já vi malta a jogar isto que não sabia jogar bem. Por isso é que está top. Temos que fazer o do Prison também. Uma prisão, Isso é que era obviamente, foi também. Não, eu já estou a antecipar-me porque eu estou a curtir jogar. Pois? Ora bem, vamos lá. São feitos pelo mesmo gajo, por isso. Ui! Boss fight. Espera aí. Conta aqui atrás. That wants to crush us! Run! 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 Why did you... Afinal não. Aquilo vai deitar a preda abaixo. Ok. Temos que deitar a preda abaixo. Pá, eu estou a destruir as paredes. Mas quero tratar dos inimigos também. Ui, morri. Ai, não era aqui. Aí não era aqui. Era aqui. Agora preciso de ti. Agora tem que ser eu. Anda por aqui. Já foi, já não deu. Onde é que eu estou? Eu estou ali em cima. Aí eu já morri, aguenta. Is this a dead end? Não pode. Partir estas cenas todas. Uou, altamente, meu, altamente. O lugar do ar. Ganda jogo, gente. Ganda jogo, meu. Oh, Robox, obrigado por me jogar, pá. Eu estava mesmo a querer jogar isto. Eu também queria. Uou. Olha o Bowser. Ui. É que parece mesmo. Faz teleporte. Like this!
Não consigo. Não estou a conseguir Ele dá-lhe dano? Yeah. Também acho que não. É assim que temos que atirar às paredes. Digo eu. Olha, as pedras onde caem... As pedras onde caem fica escuro. Sim. Destroy the other chain! De outras chains, as correntes. Ele tem que acertar onde está as correntes. Ok, ok. Já percebi. Ele a seguir vai a mim. Ele a seguir vai a mim. Vou tentar matar. Agora vai a ti, cuidado. Agora é mandá-lo ali para o meio. Já. Já está. Agora bate-lhe nas mãos. Ah, porra, caí. Oi. Que sorte, foi mesmo na última. Já foi. Altamente. Muito bom. Olha, xadrez. Sabes jogar xadrez? Não. Eu sei. Então, se for para jogar xadrez, conto contigo. Yeah. Mas eu digo já, espera. E vamos ter jogo de xadrez. E agora, a rainha e o rei. Oi! Ah, vá lá, não. Normalmente a rainha. Ui, cuidado. Estou a ver. Eu estou a bater na rainha. Ui. Pai, eu sei que estás a bater no rei, eu estou a bater na rainha, não sei se... Acho que faz não diferença. Não é isso, é isso. Porque é isso. A branca... E a vermelha, né? É isso, temos que ter cuidado com as outras peças que aparecem também. Angry Horsey! Ui, os cavalos! Já vi! Os peões! Yeah, a rainha pode andar em vários caminhos, está certo? Mas já está. Já está. Altamente, grande batalha, meu, curti. Ok, agora vamos pegar esse elefante. Why does it have no handles? Well, you should know. You built it. Oh, yeah, you're right. Oh, yeah, I remember. Boom! There you go. See? I know what I'm doing. Oh, great! There you go, our magic elephant. How are we gonna kill the elephant now? I don't know. Wait a minute. That's right, I forgot. I color-coded them the opposite way around to fool intruders. What? Worked, right? It's actually very smart if you think about it. Yeah, really smart. We just got fried. See? Well, still gonna miss my outfit. Muito bom, muito bom. Cute the third!
Greetings, Your Majesty. Hello. You don't need to bow. I'm Cutie the Elephant, Rose's best friend. Do you want some cookies? I actually love cookies. Cody, you're not here to stuff your face with cookies. Let's just do this. You sound unhappy. You can tell me what's wrong. That's what friends are for. No, no, nothing's wrong. It's great. Everything's, like, super great. Well, I can see you're not happy. You need a hug. I kind of do. Oh. Kill her. Kill me? Why do you want to kill me? Oh, no, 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 no. We don't want to kill you. We just kind of have to. Just a little bit. But I'm Cutie the Loving Elephant. I love Rose, and Rose loves me. I don't want to die. I know, but we have no choice. I'm sorry. No! No! Oh, é tão fofinho. Tem mesmo... Eu sei porque eu curto mesmo estas cenas tão... Escape Shuttle. Ui. Oh, mas funciona. Estás a brincar? Yes. Guess that's the way the cookie crumbles. Hey. Vamos lá matar a Ilpa. We don't want to do this, but we have to. We have to make Rose cry. It's nothing personal. We just need to break this spell. Temos que apanhar elefante. Um controla. You used to be good at this. Ah, agora. Oh, he's not alive and screaming. Já está. Já está. Domínio. A primeira. Tadinha. Onde que ela está? Está aqui. Hurry! Before she escapes! We're really sorry for this. Vamos arrancar o pé. Olha o cutãozinho. That's on the other side. Come on, grab her. Aldeia. Não se faz isso. Opa. Vamos lá. Someplace quiet and safe. Friends are supposed to help each other. Não se faz isto, pá. Não se faz isto. Grau elefante. Prédio abaixo. Anda! This is horrible! I feel so evil! Mesmo! I'll need therapy after this! Maybe we could ask that book! You crazy? Is he a professional? Ei, a sério! Que violência! Já ai, acertou-lhe na orelha! Que violência! Devia vamos estar arrancar aqui. A orelha! Opa! Ei. Vais morrer! Venha! Cutie? Cutie! Oh, that's good, honey. Yeah, yeah, come on, darling. Oh,
cutie, poor cutie. I'm sorry. I'm so sorry you hurt yourself. May, I think it's working. Yes, no! She's yes! Yes! Come on! All right, we gotta get down there. Quick! Yes. Before she stops! This way! Come on! Oh my gosh! Oh. Keep it going, sweetie! Oh, don't stop, darling! Come on, let him out! That's right. Woo! Hold on. What? Não funciona. But no. Why is the spell not breaking? I don't know. The tear should be the cure. Oh no. Oh gosh. Interessante. Stuck like this. No. No. No, that can't be. The tear should be the. What's this? Hey, May. May. Leave me alone. It's over. I think it's a letter from Rose. Listen. Dear Mom and Dad, I'm sorry that I did this to you. What? I know how to make everything good again. All you have to do is... I think this is it. This is the answer. Go on. How do we break the spell? All you have to do is... Whoa! Ah, not so fast! Hey, give that back! That's our letter! You're not ready for it! To work this letter, you must work together! You must fix the relationship! No, you idiot! Thanks very much! You just ripped up our only ticket out of here! Yes, I did! Into four pieces! You put them together, you get the answer! Oh, you thick-headed... Mais challenge, Roblox. Time to dive deeper into your souls and collect the four letter pieces. Muito bom, Roblox, muito bom. Get the letter! Ei, Roguinha! Perdi então. What? Let's go. This is abduction. No, this is Dr. Hakim's couple's therapy. Hakim! For the roller coaster ride of your life. Give us the letter. Bravo. You refer to us instead of me. You're a team now. No, we're not a team and we don't have time for this. Time. Good, May. That will be our first topic. Aha. Now, do you give each other enough time? Okay. You know what? We perfect. We don't. Yeah, because she is never at home. Excuse me? I'm working for both of us. I can't be in two places at the same time, can I? Oh, unless you want me to clone myself. Clone yourself? Oh, please, don't be ridiculous. You think time is limitless. That's ridiculous. You have no sense of time. Aha! Cloning and not sense of time. Good insights. We're making progress already. Great. Get ready. Time? No time and... Time or no sense of time? O que é que nos vai acontecer agora, Roblox? Pensa. Where are we? I have no idea. Hola! Oh, you're inside. Your family's cuckoo clock. Ai? A sério? Man, you wish you could clone yourself. Now you can! Hey, Cody! With no sense of time, you will now be able to control time! Yeah! Oh, look at that! Oh, oh! Prepara-te, Roboxer. Vais ter que parar o tempo. Yeah. Ou acelerar. Ou acelerar. Is that me? It's you and me. That's right! But as you can see, you're on parallel tracks, not connected to each other. You must follow these tracks and make them beat again. Remember that! If you succeed, you will be rewarded your first
piece of the letter. Good luck. Mas que jogo, oh, Roquinha? Estás a falar de que jogo? Ora, deixa eu ver aqui, controlar o tempo. Ora bem, leave clone é carregar no LT. Ah. Rise of Kingdoms. Ok. Acho que vais ter que... Ora, sim, vou ter que puxar isso para trás, não é? Acho que sim. Ora. Eu já passei, mas como é que tu passas agora? Tenho que correr rápido. Ui! Ah! Tenho que ser rápido, que aquilo caiu-me em cima. Espera aí, deixa passar isso para trás o máximo possível. Corre, corre, corre! Alright, e agora? Rise of Kingdoms, não é tipo Clash of Clans? Espera aí, e agora se eu... E agora? Agora eu puxo o tempo atrás, espera aí. Não posso controlar isto? Não. Acho que não. Mas eu posso ir lá com o meu colono, acho eu. Ora, puxa. Yeah. Maybe you can reach the door before it closes with your clone. Ah. Ou então seguras nas duas alavancas com o clone, não? Espera aí, LT, não é? É, LT. Não consegues segurar nas duas alavancas, uma tu e outra ao clone? Não estou a conseguir. Então vai lá à beira da porta. Ok. Mas eu não consigo. Faz aí o clone e depois abre isto. O problema é que eu faço isto. Sim. Mas eu não consigo. Por exemplo, agora carrega. Carrega aí. Pois. Mas não consegues controlar o clone, tu? Não. Não consegues, pena. Vamos lá pensar um bocadinho. Eu quando carrego no LT sem largar... Não acontece nada. Não acontece nada quando eu estou aqui a agarrar isto. Se eu carregar cancelar isto, aquilo fecha. Ah, espera aí. Vamos desligar os dois ao mesmo tempo e tu paras o tempo a seguir. Para o tempo a seguir? Tipo, mas eu não... Eu estou aqui, né? Para quando carregamos B, para o tempo, logo. Mas eu não consigo parar o tempo para o que eu quero. É só interagir com certas coisas, por exemplo, com isto. Consigo interagir com isto, estás a ver? Mas eu não consigo parar o tempo quando me apetecer. Tem que ser a interagir com alguma coisa. Já tentei interagir aqui com a porta, mas não me deixa. Agora mantém pressionado o LT, mantém pressionado, não largues. Agora volta para aqui. Vamos abrir a porta. Ah! Isso. Ou seja, eu deixo o clone numa posição. Depois teletransportas para ele. E teletransporto-me. Yeah. Ok, não estava a perceber, meu. Eu não estava a perceber, percebes? Ok, agora já percebi. Vamos lá. Agora sou eu que tenho que fazer aqui alguma coisa, deixa eu ver. Qual é a tecla? É o RB. É no RB, yeah. Já fui, espera aí. Já fui. Designed this, knew what they were.
Ui. E agora? Agora. Quer ver? Deve ser eu. Ok. Ora, não vou entender. Ora deixa perder. Ora deixa cair. Pronto. E agora? Estou aqui deste lado. Ah! Oh, caí! Ah, merda! Mas é isso, não é? Acho que é isso. Então, peraí. Ora, faz outra vez, se chegar. A gente... Oh, merda! A gente... Enganasse no botão. Enganei-me no botão. Desculpa lá, meu. Ainda estou a habituar-me a isto, mano. Outra vez? Ora! Já está. Ok. Agora o que é que consegues fazer daí? Tens de puxar para cima. Ah, ok. Espera aí. Aqui o botão. Já está ali uma porta aberta, lá atrás, de ti. Podes ir. Quer ver? Porta aberta lá atrás. Essa aí, ao lado esquerdo. Já. Yeah. Posso sair daqui? Espera aí, deixa eu ver. Posso. Posso. Nós não podemos interagir com esses bonecos, pois não? Acho que não. Mas o que é que isto está a fazer, que eu não estou a entender? Está a fazer um peso qualquer. Sim, mas tu consegues atravessar isso agora, não consegues? Aqui? Sim, ou vê se consegues. Ah, espera aí, deixa estar aí, deixa estar aí, não te mexes. Ah. E agora? E agora? Agora não sei. Agora puxa isso para trás. Eu já tenho aqui um clone. Já estou aqui, mas eu não sei o que é que tenho que fazer. Peraí. Agora se calhar vou ter que ser eu. Ah, agora eu posso interagir com isso. Ou mete-te lá. Ora bem. Peraí, peraí. Só agora vai até aqui. Peraí, agora vou... Já deixei o clone. Oi! Oh, merda, merda, merda. Isso, anda para baixo, espera aí. Agora puxa-me para cima. Agora vou deixar o clone. Agora anda para baixo. Já estou cá em cima, agora puxa-me para cima. Ah. Está aqui, está aqui, está aqui. Já está, já estão a andar. Para aqui vamos. O que é que temos de fazer aqui agora? Ora bem, ok, eu consigo fazer tipo. Vamos ter que soltar isto. Ali no meio aquelas coisas abrem, estás a ver? Ó. Ok. Mas são três. Vai para um.
Isso, vai para um. Tu vais ter que pôr o clone numa delas. Eu sei, eu sei. Fica aí. Acho que aqui o trabalho vai ser meu. Já está. Oh! Cody, look at this one in the center! Agora o que é que eu posso fazer com isto? Ou mete-te em cima disso? Aí está. Perfect. Perfect. Conseguimos. Olha, parece que estamos em Londres, olha. Yeah. Olha ali o Big Ben. So pretty. But where are the wooden figures? What? Did we lose them already? Oh, now what? I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys? No, he was just blabbing on and on about time. Oh, yeah. Hey, and you agreed with him. Well, it's true. You're never at home. Cody. Do you really think I'm choosing to be away from home? I don't know. That's just what it's been like for a long time. Well, it's not my choice. What do you mean? If I lost my job, we'd lose everything. Okay. But when you're never around, you lose us. Hmm. Hey, look. There they are. Oh, let's follow them. Nice. Agora aqui eu sou o que tenho que fazer uma coisa. Acho que abrir aí, só. Ah, eu tenho que me meter aqui também. Tu vais ter que fazer um clone, não? Ah, pois é, peraí. Tens razão, peraí. Espera. Este trabalho é para mim. Já está. Gotta keep following those dolls. Olha, temos aqui spots. Brilliant! I have absolutely no idea what's going on. Olha, eu sei que posso controlar aqui isto. O que é que isto faz? Nós temos que limpar isso, não é? Espera aí, tive uma ideia. Eu posso fazer com que chova. Agora tu controlas onde é que chove. Tens que ter aqui a alavanca. Ah, já. Yeah. Ah. Success once again. Yes, there they go. I wonder where they're going. Brilliant. Tá muito fixe isto, gente. Agora. Carregando as coisas ao mesmo tempo. Yeah. É isso. Mas eu tenho que fazer aqui alguma coisa, peraí. Yeah. Oh. E eu às tantas tenho que carregar. Tenho que meter aqui um clone. Já estão nas posições certas. Pronto. Quando quiseres, carrega nos botões. Ok. Então, ao 3. 1, 2, 3. Wooden guy go. He is quite handsome, actually. Hey, keep up with the dolls. Grande cenário, gente. Fogo. Está lindo. Eu gostei muito daquele do jardim, que andavam nas árvores.
Ah, sim, sim. Está espetacular. Vamos ter que consegui-los dentro da árvore. Agora vamos ter que... Ah, temos que meter lá o valor lá em igual, cima. Ben, temos que meter igual ao, lá de cima, então. Já está. O meu já está... Sim. O meu já está basicamente igual. Já está. Perfect! Cody, stop whining. Let's find another way. Yeah, good story. I wasn't whining. Está mesmo fixe, não está, meu? Está mesmo brutal. Tem muita variedade. Pois tem, meu. Sempre para mudar. Agora puxamos isto para cima. Wow, that clock tower is huge. That's a big man. Exactly, but to get inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers. Unravel, olha, também temos um Unravel 2. Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away? Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible. Don't stress me. Time is an illusion! There's only now! Yeah. Can't you feel it? There's nothing else than now! Everything happens now! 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 Can you feel it? Oh yeah, I can feel it. You are very annoying! Right now! Hey, Bob! What's that strange fear over there? Yeah! That, my friends, you have to figure out yourselves! Woo! Get those entradas! Hey, I've got an idea. Maybe we can use those birds. Okay. Okay, if you say so. Lost pássaros. Olha. Whoa! Ui. They can fly! Of course they can! They're birds! Fly up, eu yeah, but they're made of metal. So are airplanes, Cody. Okay, smart. Olha, vai para a torre da esquerda, vou para a da direita. Ok, já estou aí para lá. Ai não, vamos ser precisos dois em cada uma. Ah é? É, é o que parece. Então deixa-me ir ter contigo. Ui, estou aí. Tens que carregar no X sem largar, é isso? É, para andar para a frente. Depois tens que voar para cima e para baixo, controlar também. Oi? Para aterras aqui, para andar para baixo é no B. Espera aí. Isso. Vamos lá então. Altamente, meu. Pô, aqui isto está lindo. Estou a curtir, meu. Está bem. Bem, Robox, eu não sei mesmo nada de nada disto, portanto, good luck. Nem eu. Estou a ver tudo pela primeira vez. Yeah. Os símbolos look so intriguing. I wonder what they are. Looks like we can slam these in. Can we? Oui. Ok, ah, mas... Ah, espera aí. Tem que... O que é que eles fazem? Pois. Eu acho que tem que... Tem... Acho que tem um código, estás a perceber? Temos de descobrir qual é. Neste momento não sei. Não... Tem ali uma passagem, por isso vamos ver se descobrimos alguma coisa sobre isso. Vamos lá. Ora, aqui eu posso construir a ponte outra vez. Ah! A ghost! It's just a sculpture! Agora peraí, vou-te abrir a porta. Ah não, eu não controlo a porta, só controlo a ponte. É, então peraí. Deixa-me pôr aqui a. O clone, já pus o clone lá. E agora podes ir para o clone. Já. Yeah. Já estou. Força. Oi, gente. Ah, agora o que eu faço aqui vai ter efeito aí. Então mostra, anda lá. Ó, quer dizer, ó, eu vou carregar no solo. Espera aí. O que aí? Aconteceu?
Agora faz o sol. No sol? O sol. 9 horas. O sol está a 9 horas. Espera aí. E se às tantas temos de ter uma ordem? Certo? Se eu carregar pela ordem que aí está. Primeiro é o pássaro, a abelha. A abelha, ora vai a abelha. E agora o pássaro. Ora. Depois o pássaro. Depois o gato. Esse, o gato. Depois o cão. Cão. Cão, está aqui. Depois a lua. E agora o sol. E depois o sol. Não aconteceu nada. Espera aí, que é para eu perceber. Não, está lá em cima uns números. Espera aí. Ok. Vou tentar perceber. Ah, tem que ser pela ordem. Espera aí. Ordem um, das ordens. 2, 4, 5, 7, 9. Portanto, é então, abelha. Abelha. Pássaro. Pássaro. Agora é o gato. Gato. Depois a lua. Lua. Cão. Cão. E depois o sol. Sol. Já está aberto. É isso. Boa. Entrei na porta que abriste. E tem aqui uma cena. Oh, porra. Estou a falhar nos básicos, eu. Muito bom. Que top, meu. Está mesmo lindo isto. Perfect. Ok. Já temos aqui os pássaros outra vez. They look dangerous. Yeah, exactly. I think we can use them. Use them? What for? To take that out. Ah, já percebi. Assim, vamos voar outra vez? Yeah, parece que sim. E agora, vamos aonde? Diz-me. Estou a ver. Ela disse que temos que usar as luzes para destruir aquilo. Nós temos um aqui ao lado direito. Nós ainda não... Nós já fomos a esse? Este já fomos? Não. Este ainda não fomos. Então vamos a esse. Vamos lá ver então. Não me está a deixar sair do pássaro. Eu já saí. Ah... Eu não. Não me deixa. Carrega no B. B? Ah, ok. Pensava que era no Y. Nice, vamos lá. Siga, Roboxa, siga. Ok. Podemos aterrar nisto? Ok, ok. Estás a ver ali o relógio? Não. É para onde tu podes... Agora está no azul. Saltar. Então, agora é que podemos ir. Ah? Oh, porra, agora não. No vermelho. Vai tu que eu vou atrás. Okay. Eu vou agora. Já entendi. Falta antes, isso, boa. Já está. Aqui é igual. Peraí. Vai tu que eu posso fazer aqui uma coisa. Ui, peraí. Tu é que vais ter de subir isto. Yeah. Posso largar? Espera aí, podes. Ah, espera aí. A seguir do verde. Espera aí. Porra, nabo. Estás a controlar isso? Estou, espera aí. Só para eu perceber. Eu se carrego aqui, aquele do meio fica verde. Certo? E se eu carregar aqui fica azul. Depois de vermelho e azul, portanto, tu podes saltar aí, já percebi, calma, eu vou estar atento, salta okay. Para o próximo verde quando aparecer, confia. Ok. Confia. Ok.
Não, agora. Agora? Azul, era azul. Ah, ok. Desculpa lá, tens que ir para o azul, eu vou carregar para ficar verde e vou logo para ali. Salta para o vermelho que eu depois vou logo para ali. Salta para o vermelho. Já percebi. E agora? Ok. Espetacular, meu. Espetacular, meu. Agora eu tenho que te ajudar a ti. Agora meto as cores que quero. Ora, azul primeiro, já está? É. Ai, tu podes? Agora eu posso mexer o ponteiro. Agora vou meter vermelho. Um, dois, três. Isso. Vermelho na mesma. Agora verde. Altamente. Isto é tão fixe, meu. Curti, curti. Yeah. Curti, meu. Huh? Once again, the day is safe. Thank you to the Powerpuff Girls. And Mojo Jojo. Vamos lá. Powerpuff Girls no tempo. Yeah. Estamos aí bem, estamos aí bem. Agora, não temos agora. Pássaros. Não, não temos, estão? Temos aqui os pássaros atrás. Ah, estão aí. Agora. Agora temos ponteiros lá em cima, peraí. Ah, temos que apanhar. O que há? Temos que apanhar as luzes e destruir aquelas bolas. Que elas têm uma barra de vida em cima, ó. Ah! Altamente! Temos que destruir essas cenas. Ok, já estou a ir buscar. Ah, tratas dessa ou trato desta? Esta já está. Já foi? E já podemos aterrar aqui. Já estou a ir. Agora, espera aí. Ok, abriu as portas aqui. Uhum. Temos que ir, né? Tu deves ter que ir. Oi. Isso continua. Não para. Já está. Agora eu tenho que fazer a mesma coisa. Mas eu não consigo. Estás a ver os ponteiros no meio. Ah, tu já sim. Podes, já podes parar. Eu é que tenho que ir agora. Ah, ok, já percebi. Não estava atento aos ponteiros, meu. Não estava atento aos ponteiros, tens toda a razão. I don't like that sound. Do we really have to follow them? Yes, we'll never get out of here. Fine. Ladies first. Oh, such a gentleman. May, is that wall moving? Yes, run! There's nowhere to run! Boa, e agora? May, do something! What? Me? You do something! I can't slow it down! Someone help! Vamos morrer triturado. Bem, tem que haver uma maneira. Espera aí. Descobriste? Não percebi o que aconteceu. Morremos. Foi para eu tocar na parede, se calhar que acabou de se ver. Não. Oh, espera aí. Eu não estou a perceber. Não estou a ver. Também não estou a perceber. Tu podes deixar clones, eu... Ah, deixa um clone aqui e depois passa para o outro lado da parede, quando ela estiver mais para aqui. Ah. E depois vê o que é que podes fazer do outro lado. Isso. Hey, hurry up!
Ah, just that. Nice. Almost. I thought we were done for. And we made it. No, no, it's time for some piss here. How far we did. Epoch Planet. For some piss here. PC, PC. Yeah. É igual. Uma versão ou outra são iguais. Sim. O jogo é o mesmo. Claro. Vamos lá. Empurrar este. Não sei se estamos aí na direção correta. Qualquer coisa tem um clone. Ah, já está, já está, já está. E morro. Podes em todas, acho eu. Eu também não tenho o jogo. O Jardim é que tem o jogo. E eu não o comprei. Não paguei. Pois. Acho que podes fazer isso em todas as versões desse jogo. Sim, sim. Que espetáculo, meu. Está brutal isto, não está? Yeah. Que olha para esse cenário. Deixa eu ter que tirar aqui um... uma screenshot para a Steam. Já está. Está tão lindo, gente. Adoro isto. Vamos lá, Roboxa, vamos lá. Yeah, é muito fixe isso, de só uma pessoa ter que comprar o jogo. Eles podiam querer fazer dinheiro e obrigar duas pessoas a comprar o jogo, mas não. True story. E isto é tão bonito, gente. I don't like the look of that guy. Relax. He can't move. E isso vindo da EA é o que espanta mais. He's clearly a gatekeeper. Yeah, são tão mafiosos. Yeah. Hey, look, keyholes. Seems like we're gonna need some keys. Keys. Ok. Bem, Roblox, vamos lá pensar um bocadinho. Nós vamos precisar de chaves, não é? Foi o que ela disse. Uhum. Deixa eu ver. Agora vamos lá pensar um bocadinho. Está aqui. Ele tem que mover-se de alguma forma por causa das chaves. Ele tem uma chave grande. Tem que encaixar. Yeah. Tem que encaixar aqui num desses buracos. Espera aí. Mas temos aqui caminhos para andar. Temos? Temos. Aonde? Já vi. Desse lado também temos. Vamos para este lado. Deixa primeiro? Ver. Ok, vamos para este lado primeiro então. Vamos ver. Ora, anda cá. É para percebermos, né? Porque senão não conseguimos perceber. Ok. Pronto, agora aqui atravessamos isto. Já podes? Já. Eu posso controlar esta cena, espera aí. É para tu poderes te mover ou saltar para ali, para a plataforma. Eu para aquela plataforma não consigo, mas posso esta antes de ir para aqui. Esta. Agora deixa-me controlar isso. Agora vou deixar o clone. Yeah, boa. Vá lá. Agora eu mando para aqui. Yeah. Agora tu passas para o clone. Está muito fixe, meu. Está mesmo brutal. Muito bem pensado. Lá está. Bora. Oi. Oi? Não, vais ter. Estás aqui outra vez. Oh, não, desculpem lá, meu. Ah, não, estás no mesmo sítio, estás no mesmo sítio. Estás no mesmo sítio. Estás no mesmo sítio, vá. Deixar lá. O clone. Dori. Espera aí, eu é que tenho que posicionar direito agora. Opa. Já estou. E agora? Como é que vai ser isto? Agora é igual. Vais ter que deixar ali em cima, já. Vais ter que deixar um clone aqui em cima. Já está. Agora é a minha parte que eu tenho que tratar. Ei, morri. Cortaste-te ao meio. Tenho que saltar, gente. Ok, espera aí. Tinha-se que o deixar mais alto. Eu é que te posicionei mal. Vá, deixa aqui o clone então. Aqui? Achas que aqui está bom? Sim. Sim, eu é que te posicionei mal há um bocado. Já saltei também. Pelo simples não. E já, tinhas razão. Já, cheguei a sobra. Agora, vamos ver aqui.
podes passar para lá de baixo. Pois posso. Pronto, agora. Espera aí, eu posso passar para este? Já. Yeah. Estou. Anda para aqui, para a frente. Será que consigo? Consegues, consegues. Consigo, anda. Ora bem. Agora, tens de correr aí. Corre, moço! Run, bitch! E agora? Agora solta-se para o meio. E está ali a chave que nós precisamos. Ah, pois é, meu. Oh. Nice. Agora tens o caminho para voltar. Muito bem. Uma já temos. Here we go! E agora? Consegues voltar, não? Eu tenho que... Espera aí. É esse caminho. Esse caminho. Leva-te. Vai dar mais rápido. Já. Vamos lá voltar para trás agora. Como é que é que fazemos isto? Ah, mete aqui. Mete aqui a chave. Ela encaixa aqui? Não. Não. É lá no início. Ah, pois é. Oh. Estás agora a voltar? Estou a voltar para trás. Ok. E agora temos que ir depois ao outro lado. Depois vamos ter outro desafio do outro lado, já. Yeah. Para descobrir outra chave. Faz sentido. Pronto, uma já está. Vamos lá ver agora o outro lado. Ora bem, aqui. Posso abrir e fechar as portas. Tu consegues subir isto, não? A saltar de um lado para o outro. Explica-te lá. Tem espaço lá para isso, não? Aqui? Aquele salto de parede em parede, ó, assim. Yeah, eu já estou cá em cima. Tens aí, vês aí alguma coisa para fazer? Nope. Não tenho, mas está aqui uma cena branca. Ora, quando... A cena pois branca são as cenas que eu consigo controlar. Ó, oh, estás a ver? Ah, ok. E aqui, esta cena aqui? Deixa eu ver. Ui, já fiz as neiras. Onde é que é isso? Ah, já vi. Ah, olha, era isso. Merda. Ora, abre aí. Novamente. Okay. Já sei. Já estou cá em cima. Agora aqui. Agora. Esta. Já estou aqui. Agora vou deixar aqui um clone. Só pelo simples não. Eu tenho que passar para o outro lado, não é? Sim. Tens aí uma cena a andar de um lado para o outro em cima de ti. Não serve para nada? Não. Ok. Deixa eu ver se eu largo isto, o que acontece. Agora ok. Tens de passar para o outro lado. Oi. Oh, ok, ah! Meu. Não, mas faz, que eu tenho um clone lá em cima. Faz novamente. Ai, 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 ai. Pois, tens razão. Já cá estou. Muito bem, muito bem. Vá, já, quando já estiveres podes, pronto... Já estou pronto. Já podes ir. Agora, salta para aí. E agora vou puxar isso para trás, para tu teres em cima, e depois vou-te disparar. Lá vais tu agora. Ora bem. Agora aí... Vais mexer isso. E agora o que é que eu posso fazer aqui? Já está. Já? Acho que não dá mais nada para não. Espera aí. Ah, peraí. Pera. Isso é aberto? Ah, já percebi. E agora? Para tirar daí. Agora fazes um... Deixa-te um clone aí em baixo. É, tem razão. Ah, estou. Bora! Bora! Here we go! Já está, já temos as chaves.
E agora temos que. Temos que rodar as duas. Eu vou à outra. Rodar as duas. E tu vais a essa. Não é preciso duas pessoas? Cada uma? Ah, eu acho que é. Não temos força. Pois não. Já estou aí, já estou aí. Oi? Temos que ir a uma de cada vez. Primeiro temos que posicionar a cena da chave. É mesmo à frente dele. Aqui. É. E agora e vamos abaixá-lo. Agora vamos à outra que é para baixá-lo. I'm ready! Muito bom, gente. Está tudo muito bem. Bom, meu. We did it! Parece uma arena. Oh, what is that? I don't know. Put your life! Lá estourada. I'm not really red. I'm more like orange. I don't think the bull cares, Cody. Hey, maybe you can trick him with your clone. Oh, here he comes, mate. Faz com que ele bata ali na parede. Consegues guiá-lo ali para a parede? That stone plate looks like it could hurt it. Oh, it's gonna charge. Watch out, mate. Nossa, uma panada. Ainda não estou a perceber, meu. Ele disse que sim. Nós podemos fazer lubrificar contra coisas. Temos que nos gerar a última, não é? Agora. Ali a parede. Eu vou-te mostrar, peraí. Se não morrer, morri. Aguenta. Ora. Olha ali a parede, a ficar exposta. Vai já ver. Temos de fazer o touro ir contra esta que está aí atrás. Isso. Já entendi. Temos de fazer isso muito ajudo, até que ele partir. E vai-lhe cair em cima, se calhar. Espera aí que eu já abro isso. Oh, merda. Ele enganou-me. Tu... Eu, para manter isso aberto, também tenho que mijar dele, por isso. Tenho que estar atento, também. Boa. Vai ser a terceira é de vez. Ui, agora? Agora... Vou ter, vais ter que o meter aí debaixo e depois faço aquilo que é em cima dele. Digo eu. Yeah. Hey, perfect, meu. Somos mesmo bons, meu. Fog. Profissionais, isso. Tamanho profissionalismo. Agora, mete em cima de uma pedra destas. I'm exhausted. Yeah. But we better keep moving. Come on. Vais ter que ir tu, que okay. Eu manter isto de pé. Ui! Ai, ai, ai! Já fiz a geneira? Quase. Sorry! Vá. Sorry. Desculpem lá. Oh, meu, a sério? Vou fazer muita geneira. Ok. Oi! Tu bem? Não estou nada bem. Não? Espera aí. Acho eu. Tinha que saltar lá para cima e eu não saltei. Tinhas que passar para o outro lado? Então vamos tentar outra vez. Espera aí, baixa só um bocadinho. Isso, ok. Espera aí, assim vou para aqui para só cima para já. Essa. Yeah. Yeah. Espera aí. É isso mesmo. Use that,
Cody? Perfect. Bora. Hard work. Peraí. Não, é só para termos cuidado para não cairmos. Yeah. Está no meio. Yeah. Ui. Que foi? Parecia-me buraco. Olha, eu controlo isso. É? Yeah. Vais ter que subir aqui, tu. Ah, espera aí. Ah, vai ter que ser isso. Ok. Sorry. Espera aí. Agora salta, carrega. Não podes deixar cair. Ok, vai ter que ser devagarinho também. 1, 2, 3, 4. Não está a funcionar como nós queremos. Pois não, é assim. Eu quando agarro, eu tenho que estar... Espera aí, não é neste. Quando eu agarro, outro. Tenho que estar no do meio. Eu quando, quando eu se for a saltar, eu tenho que carregar para a frente, percebes? Ok. Portanto... Ok, vai ser este. Ok. Vou tentar tipo, fazer a segundo. 1, 2, 3, 4... Estou cá em cima. Ah. Estou cá em cima. Agora, o que é que tens aí para eu subir? Vais ter que fazer alguma coisa. Empurra isso. Yeah. Consegues empurrar? Consigo. Yeah. E agora eu meto-me em cima disto. E vens cá para cima. Yeah. Muito bom! Como é que é isto agora? Consegues ver tu? Não. Vais ter que fazer tu primeiro. E tu deixas um clone, não é? Yeah. Ou larga isso. O botão. Yeah. As caras caem. Pois. Ficou, então. Agora vai aí. Eu vou ali largar o clone. Ok? Oi? Yeah. Tá bom aí. Tá bom aí. Agora podes ir. Ah, estás. Eles já foram por aqui que eu vi. Tem grandes cenários mesmo, está espetacular. Agora aqui dentro, o que é que vamos fazer? Oh, I don't have a good feeling about this. Ok. Já morreste tu. Yeah, salta por cima desse que se mata. Do ponteiro. Eu não sabia. Prende-se tão mal. Ou para saltar por cima dos ponteiros, já ia morrer agora. O maior é que é o problema. É o que eu estou sempre... E se ficares no centro é mais fácil de controlar. Pois é. Eles mudam de direção de repente. Oh, ah, merda. Morremos os dois ao mesmo tempo. Vamos lá outra vez. Vou fugir do meio. É mais fácil. Vou fugir do meio. Oh merda, não acredito. Não.
acabou? Não? Não. Agora como estão os dois à mesma medida, ui. Faz? Merda. Aguenta, homem. O que é que eu vou fazer? Já estou cá. Já está, agora sim. Oh my gosh, we made it! About time! You get it? Está muito fixe isto, fogo. Eles entraram. Oi! Trampolins! Agora não sei por onde é que é. Ok, é para aí. Oh, caí! Não! Agora quem está perdido sou eu. Ah, já percebi. Confusão, fogo. Eu já cheguei. Agora espero por ti. Aconteceu-me exatamente igual. Cá está. Isto é ossos do ofício, a gente também tem que morrer, né? Não, claro. Para não ser too easy. É o pássaro do relógio. Do cucu. Não vai ser bonito, meu amigo. Oh, shit. Dá para controlar. Isso já. Yeah. Altamente, meu! Pronto, já cá estou, e agora? Onde é que ele está? Está ali, está ali, está ali. Ok. Ele aparece a sombra. Yeah. Onde... Estou a ver é... Como é que vamos rotar o pássaro? Oh, shit. Anda para aqui. Altamente. Nice. Muito bom. Nice work, Thanks. Oh, there they are. Ei, muito bom, a gente. E as cenários meu dentro do relógio. Porra, que lindo. Deixa-me tirar uma screenshot para o Steam. Já tirei. Que lindo, meu. Tem qualquer coisa, meu. Isto está qualquer coisa. Mais uma arena. Estamos fucked. Yeah. Oh, God. Ui. Ah,
pra Malu e isso. Tá. Morreste? Merda, morri, meu. Eu aguento. Dá pra um beijo, dá pra um beijo. Avise já lembra que dá para controlar. Já, pois lá. What the heck, May? What do we do now? Maybe this is our way out. Ui, ui. Ai, ai, ai. E não, não dá, dá para fazer dash. Pois não, era o que eu ia dizer. I'm thinking. Não sei como é que escapei daquela. Mesmo. É muito ano. É muito God of War. Mas é que é mesmo. Oh, oh não. Não fui eu. Tenho que chegar. Oh fuck! Fucking dead, porra! Jesus Christ! Ah, percebi! É destruir os relógios, meu! Ah, é destruir os relógios? Ah, ok! Temos que posicionar aquilo! Só faltam dois! Três! Para este. Está brutal, gente. Está mesmo brutal. Fogo, meu. Está qualquer coisa, meu. Merda, já caí. Vou ter de ser eu a controlar isso. Vou passar. Vou passar para aquele. Isto tá lindo, meu. Força. Aquele ali. Ui. Oh, meu! Ui, ui, ui! Isto andou muito rápido! Agora, para aqui assim, digo eu. Quando tu puseres. Não. Quando tu posicionares, é quando eu faço. Para aí? Olha aí uma ponte. Já estou? Hurry, mate! This is getting tough! You're doing great, Cody! I'm all e agora? There. Não estou a ver. Ah, peraí, peraí, peraí. Oh, não, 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 não. Eu tentei. Peraí, peraí, peraí. Okay. Olha aquele ali embaixo. Este? Em, debaixo desse. Aqui, vou ver já para estou. Onde é que isso vai dar. Deixa eu ver. Para ver. Para aqui está não. Aí para trás. Não terá. Este foi por onde eu vim, acho eu. Sim. Tens aí a ponta à beira? Não. Não. Então espera aí. Agora está aqui um caminho. Mas eu tenho que ir para trás ou para a frente? Para a frente. Tens que ir para o relógio. Pois, eu também acho que tenho que ir para o relógio. Eu não estou a ir. Agora, espera aí. Deixa-me ir para aqui. Ok. E agora vai. Pronto, e agora vou para esta ponte. Espera aí. Ok, já estou cá. E agora, há qualquer coisa que vai passar aqui. Eu não estou... Ok.
Ah, eu tenho que ir para cima, meu. Quase certeza. E yeah. Agora okay, puxa. Tá. Olha aqui. Alto. Já estou. Isto foi uma explosão. Percebes? Yeah. E eu estou a tentar. Estamos a tentar sobreviver. Olha aqui esse. Ok. Ok. Ah, não vês nada aí. Espera aí, passa aqui uma cena no meio. Ou vira-te, olha para trás de ti. Não. Olha aí, é por aí, olha aí o chão. Ah, tens razão. É para eu me salvar, fogo, já me esqueci disso. Tens razão, meu amigo. E agora eu. Opa, para correr, calcanhares no rabo. Já estou. Muito bom, gente. Muito bom. Adorei. Está qualquer coisa, mano. Está mesmo qualquer coisa. Agora vão dar beijinho. Great teamwork! Your relationship is now more in sync. Can you feel it? É um livro, mano. É uma piada este livro, meu. I feel stuck. You gonna keep up your end of the bargain, Mr. Book of Truth? Uh-huh. Okay. That's the way you wanna go? Yeah. Uh-huh. Okay. Yeah. You like it? Yeah. Okay. Yeah. Uh-huh. Okay, let's do it! Rosie! Mom, it's working! Our cuckoo clock is working again! Espetáculo! This will make Mom happy. She likes it when things are on time. Muito bom, curti. Curti. Vamos lá para a terapia outra vez. Terapia dos casais. Oh, ainda temos 3 terapias. E lesson number 2? No. Good. What else besides love makes couples stay together? Mortgage. Kids. No. Attraction. Ta-da! It pulls people together. We don't need attraction. We're getting divorced. Aha! That's because you lost it. But don't worry. I'll help you find attraction again. What are you doing? You don't like it? No. Okay. You're entitled to your own opinion. Fantástico, fogo. Attraction is like a magnet, but you need both poles. North, south, plus, minus. Cody, man.
Yeah! This magnet will help you rediscover the attraction you once felt for each other. Yeah! One is plus, one is minus. That's not how it works. A magnet always has both poles. Not these magnets. Come on! Oh! Hey! Hi! Bang! What the? Hey, hey altamente! Hey. Why does this place look so familiar? Yeah. Oh, wait! Hey, you recognize that mountain? Yes! This is where we had our first skiing trip together. Yeah. Hola, little ones! Oh. Estamos dentro de uma bola. Get to the top of the mountain to receive your next piece of the letter. Yeah, what if we freeze to death trying to get there? Use your magnet powers and the attraction will warm you up, baby. Uh-huh, yeah, you feel that? Mwah, you just feel that warm. Mwah, is it, right? What is wrong with you? That's insane. God. Ai, meu Deus. Ooh, chilly. Vamos lá. Yeah. Let's get moving. That'll warm us up. Yeah. Fazer-se cool. And maybe we can warm up somewhere inside along the way. Oh, I sure hope so. Tás aí?